Sete Mares. Som Nacional na Antena Minho. Tudo que foi parado. 12 horas de música feita em Portugal. Sete Mares. Aqui na Tuga, aqui na Tuga. Um programa de José Carlos Fernandes com Rui Alberto Segueira. Entra sim. Sábados entre as 3 e as 5 da tarde, com repetição ao domingo à mesma hora. Também disponível em podcast em antenaminho.pt. Oi, gente, eu sou Alex, da banda Tripagu, e estou aqui hoje para trazer novidades para vocês, para falar do nosso novíssimo single que acaba de ser lançado em todas as plataformas de música digital. Esse tema se chama É de Manhã. É de Manhã foi composto entre quatro paredes em plena pandemia, como também todo o nosso próximo álbum, que será lançado no comecinho de 2022. Eu acredito que a sonoridade do Trio Pagu é uma sonoridade singular. Como eu sou brasileira, como o Nico Guedes e o Buda Guedes são portugueses, acho que a gente aqui juntou aqui as raízes europeias com a brasileira. E aí nasceu o Trio Pagu. Eu não consigo dizer se isso é bossa nova, se é samba, se é soul, se é blues. Tem uma junção, né? Tem aqui influências musicais em toda a sonoridade do Tripagu. Por isso eu convido vocês a ouvirem o nosso som no Spotify, por exemplo, no YouTube. Me conta o que você acha. Eu acho que a gente aqui lançou um novo gênero de música. Eu diria que nós lançamos aqui a MPBP, Música Popular Brasileira Portuguesa. Por que não? Eu acho que sim. Eu acho que tem um pouco a ver com isso. Dão lá uma olhada. Esse novo single é um single que fala sobre a gente andar devagar, mas não parar. É um single diferente do nosso álbum, último álbum, que se chama Amor. É uma sonoridade mais ritmada, te traz boa vibe. Eu aconselho vocês a ouvirem essa música de manhã, quando acordarem, porque, sei lá, me deixa com vontade de viver, sabe? Deem lá uma olhada na nossa música, visitem as nossas redes sociais. A gente tá sempre pondo lá coisas pra vocês verem quem somos, o que fazemos, curiosidades da nossa música e das nossas, sei lá. É isso. Até a próxima, gente. Sete Mares. Som Nacional na Antena Minho. 2 horas de música feita em Portugal. Sete Mares. Aqui na Tuga, aqui na Tuga. Um programa de José Carlos Fernandes com Rui Alberto Segueira. Entra sim. Sábados entre as 3 e as 5 da tarde, com repetição ao domingo à mesma hora. Também disponível em podcast em antenaminho.pt. Vou ficar por casa.